E aí galera, tudo bom? Eu sou o Harry e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de LEGO DC Super Villains. Esse jogo muito divertido da LEGO, 100% dublado em português, muito legal para toda a família, né? Cheio de piada e gameplay muito boa. Se você perdeu qualquer do episódio do game, dá uma olhada no card e no link da descrição. A playlist completa lá. Já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum dos novos vídeos. E vamos lá, vamos abrir o nosso save aqui. Quero carregar o jogo sim. Muito obrigado. Vamos lá. Caraca, olha o tamanho da torre, mano. Beleza, acho que a gente tem que subir, né? Vamos lá. Vamos lá mostrar pra todo mundo o que esses bocós do crime planejam de verdade. Tentem passar despercebidos. Ainda tem muita patrulha por aqui. Ha! Quero ver se alguém vai tentar nos deter. Vamos lá. Tá, vamos lá. Eu tenho que pegar aqui. Aí. Ainda meio confuso com os comandos, tá, galera? Que eu tô jogando no teclado. É meio complicado. Aqui. Tá, com a nossa super força, esse tipo de parede a gente consegue quebrar. E acho que é a gente mesmo que passa aqui, né? Beleza. A gente já cai caindo, né? Aperta o botão. Tá, ativou a porta. Tá, tem um negócio de raio ali. Tem um outro negócio aqui que eu não sei o que é, mas depois a gente vê. Vamos ver aqui. Acho que sou eu também que resolvo aqui, né? Caraca, entrei dentro do circuito de novo. Tá. E beleza, vamos lá. Pula aqui que a gente é pequenininho. Pera aí, Ctrl E pra mover, é isso? Ah, o espaço gira o labirinto. Tá, vamos ver aqui então. Gira o labirinto. Tá. Como é que eu faço? Tem que fazer aqui. É porque aqui tem um raio laser. Ai, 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 eu vou cair no raio laser. Não, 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 não. Tá, gira aqui, peraí. Parar pra pensar. Não, não é assim. A ideia é que deveria ser assim. Mas não é. A gente tem que passar pelo raio. Beleza, eu consigo passar aqui. Ah, eu tô me matando. Ai. Tá bom, alguma coisa me fez desativar o raio. Tá bom. Beleza, eu acho que a gente tem que apertar aqui. De uma forma ou de outra foi. De uma forma ou de outra foi. Beleza. Ah, tem uma pipa. Era uma pipa? Tá bom. Uma pipa de Lego. Atenção, galera. Lá vem bala. Aqui é a polícia. Fiquem parados. Ih, parece que eles já sabiam pra onde a gente ia. Nada que a gente não dê conta, certo? Toma uma bananada. Toma aí uma bananada. Nossa, a era venenosa é da hora, hein? Olha! Ela é muito forte. Beleza. A Alerquina também é. Lá em cima tem um negócio pra girar. Mas eu não sei o que tem que fazer com aquilo lá, não. A gente tem um raio aqui. Eu não sei o que faz com aquilo ali, ó. Vamos subir aqui rapidinho. Beleza. Como é que a gente mexe aqui, talvez? Talvez mexendo aqui? Não. Tem que ver quem mexe lá depois. Tá, vamos... Ai! Caraca, beleza. Acerta a ponte. Tá.
Ah, fala sério, como é que faz aqui? Ué, aqui? Tá, então eu tenho que desligar o negócio ali. Eu não entendi o que tem que fazer. Pera aí, vamos ver aqui. Vamos pegar o negócio, o carinha de tiro. Vamos ver se tem algum lugar pra mirar aqui pra atirar ali. E aparentemente não. Vamos ver aqui então. Porque se a gente desligou o troço ali, tinha que ter como, né? Deixa eu ver aqui. Ah, olha, ele pode ser invisível. Beleza, desliguei aqui. Tá bom. Tá bom. Beleza. Tá, vamos ver o que a gente tem que fazer aqui então. Oh. Sai de mim, meu. Tá. Vamos passar pra era venenosa aqui. Ok. Segurar J. Ah, olha só. Nossa, ela tá fazendo uma ponte lá pro outro lado. E as coisas que tem aqui? Tá, gente, pera aí. Tem coisa aqui ainda. Isso aí. É, tem moeda aqui. Tem coisa pra cá? Não. Tem coisa aqui, ó. Será que isso aqui é só pra pegar moeda adicional? Pensando que é alguma coisa importante. Não tem nada aqui. Tá bom. Aperta J pra pular. Ah, tinha que pular na hora certa, beleza. Aí a gente pode quebrar outro gerador aqui. Quebra tudo aqui. Beleza. A gente pode construir aqui. Não, ela não constrói. Cadê a gente? Nós construímos. Cadê aqui? Vamos lá, o poder da super banana. A gente constrói aí. Beleza. Essa aqui é a Arlequina. Ah, tem um botão de... Beleza, vamos lá. De novo. Agora. Boa. Beleza. Tá, a gente quebrou todas as antenas. Tipo, todas. Então a gente vai lá agora. Caraca, eu sou rápido, meu. O NPC tá me atrapalhando. Ah, vou ter que esperar ele a subir, então. Você viu isso? O NPC está atrapalhando. Impressionante, né, NPC? Vai. Aí. Dá a volta aqui, pega as moedas. Beleza. Tem helicóptero, hein? Eita, nós. Tomar cuidado com os tiros do helicóptero. A gente tá apanhando. Tá. Quem que é aqui? Arlequina. Arlequina! Chega mais aí, Arlequina. Vai! Ah, ela também tem o spray. Beleza. Aí, vamos usar o spray aqui. Já é. Tá. Vamos subir aqui. Oi, gente. O que, que é tudo isso? Beleza. Vamos tentar encontrar um jeito de chegar no elevador. Sim, mas que parafernália toda é essa? Ai, não acredito. Eu conheço esse lugar. É o set de filmagem daquele programa novo que o cientista troca de corpo com um cachorro. Esse lugar é a sua cara, Harley. Beleza, beleza. Vamos continuar nesse caminho até fugirmos do perigo. Tá vendo mais? Eu tava precisando assistir o último episódio.
Beleza, conseguimos o vilão de verdade, que nessa fase a gente pegou todas as moedinhas, né? O máximo de moedinhas que podia pegar. Vocês podem ver ali em cima que tá brilhando. Olha, você bate aqui, isso é um raio laser. Tá. E aqui tem uma nave espacial que a gente tá quebrando. Beleza, a gente pode construir aqui, ó, aqui na Constrói. Tá. Coisas da Era Venenosa, então. A gente precisa pegar três flores, a azul, a vermelha e a amarela. Tá, vamos procurar aqui, então. Tá, isso aqui não quebra. Quem achou que eu não ia dar conta? Tinha razão. Mas aqui. Saibam que eu não gostei nada dessa história. A gente tem que usar a gente mesmo pra quebrar as coisas douradas, ó. Então aqui a gente quebra a coisa dourada aqui. Aparentemente isso não quebra, mas isso quebra. Beleza. Pegamos a florzinha azul. Já está com ela ali. Desculpa, eu vou destruir todo o set de filmagem. Pensa que é um filme de destruição de Lego. Porque a gente precisa de moedinhas. Todas as moedinhas. Quero todas. Quero todas. Eu acho que a gente tem que usar ele aqui. Mas a gente já vai aproveitar e usar ele pra quebrar tudo. Porque ele é muito eficiente nisso. Ele quebra tudo. Ele é muito bom nisso. Beleza. Quebrou toda a parafernália aqui. Tá. Vamos usar aqui. Tá. Aí ele usa o olho biônico dele pra descobrir as coisas. Então... a gente resolve, né? Cadê? Sumiu. Ué? Perdi o rastro. Cadê? Não tem mais rastro. Ah, peraí. Então, antes de fazer isso, vamos entrar aqui rapidinho. Tá, deve ser aqui primeiro. Vamos ver. Quebra, quebra essas cadeiras. Não são cadeira gamers! Não. Vai. Tá, mas eu não tenho nada pra fazer aqui ainda, né? Ah, então não é aqui. Ué. O que é isso mesmo? Ah, tá certo. Entendi. Olha lá, a gente encontra o lugar até aqui. Olha lá. Ah, agora ele achou aí, ó. Falei que tava bugado? Certeza que tava tudo aqui, eu sabia. Então tá, vamos lá, vamos entregar. Beleza? É o quê? Tipo uma poção do amor? Olha o policial ali. Oi, policial. Beleza. Tá, ele ficou doidão. Ficar os quatro em cima dos botões. Caramba, vai de quatro em quatro guardas aí sempre. Então tá. Tem um monte de coisa pra pegar aqui. Tem um monte de guarda esperando a gente. Caramba. Tem um guarda com uma vassoura na mão. Mais deles? Tomara que me paguem por isso. Chegando. Dá licença. Vai apanhar. Tem gente que nunca desiste. Alguma ideia de como conseguiremos passar? Deve ter algum jeito. É. Eu não cheguei até aqui à toa. Eu vou... Pera aí. Ui! Ui! Nossa, os tiros dos policiais me carregam pra longe. Tá. E aqui, em vez de eu bater, ele só tá rolando. Ah, beleza, beleza. Eu acho que aqui eu vou, hein? Aê!
Oi, gente, cheguei! Chegamos! Toma banana na cara! Ali, ó. Ali tá o ponto pra gente rodar o vídeo, hein? Tá, a gente tem que usar a era venenosa ali. Tem uns laser. Tá. Vamos resolver esses carinhas aqui primeiro. Que eles estão atrapalhando. Sei que estão fazendo a segurança da festa, mas... Acho que é aqui. Os controles do monitor devem estar por perto. Caramba, ela... A policial bateu. Na inocente ali, na moça de vermelho inocente. Tá bom, né? Até aí, beleza. Vamos construir aqui em cima da mesa mesmo. Beleza. Ô, policial, dá licença, eu tô trabalhando aqui. Ah, não sou eu. Cadê? Ai, sai, toma a banana. É o carinha do tiro. Vem cá. Vamos, vamos. A gente tem que atirar ali, ó. Tum. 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 Vai pra onde esse tiro? Beleza. Acho que vai desativar as coisas, né? Maravilha, rodopiante. Acho que o seguro de ter que funcionou. Não dá pra ficar assistindo. Tamo quase lá. Beleza. Vamos ver aqui o que tem mais pra fazer. Aqui a gente consegue quebrar bastante coisa, né? Meu, ele é uma máquina de fazer... De quebrar coisas, porque ele quebra muita coisa. Assim, ó. Sim, ele quebra muita coisa. Tá, eu já vi que eu tenho que usar a era, né? Eu tô pegando moedinha, dá licença. Tá. Então vamos usar ela aqui. Aqui, aqui a gente tem uma interação, né? Ah, não é com ela essa interação aqui. Tá. Tem alguém mirando em mim. Ah, é você. Beleza. Pega uma vida aqui. Vamos interagir aqui. Ah, aqui. Ah, a gente pode construir pra esse lado aqui. Tá. Soltou. E aqui também a gente pode construir pra esse lado. Ah, tá. Entendi. Beleza. A gente constrói pra um lado. Mas pra que serve esse lado aqui? Ah, eu consigo chegar aqui. Oh, beleza. Mas não é ela que tem que... Agora eles vão ver. Boa noite, senhoras e senhoras. Escutem bem, o Sindicato da Justiça é um bando de farsantes. Não são heróis coisa nenhuma. E eu posso provar. Povo de Metrópolis, prepare-se para se chocar, horrorizar e enfurecer. Roubamos um lindo tesourinho que estava destinado ao Wayne Tech. E o Sr. Coringa e eu adoramos um bom roubinho. Essa é pra todos esses tolos que são honestos demais pra roubar. Hã? Não é esse vídeo. O que você acha que está fazendo, senhorita? Você e seu bando são tremendos malfeitores falsários. Não, senhorita Quinn. Nós somos os mocinhos. Vocês são os bandidos. Colocando cidadãos de bem em perigo com seu caos e desordem. Ora, aposto que tudo isso foi só uma distração para roubar esses cidadãos de bem. Ei! Meu relógio desapareceu! Ai, meu Deus! Alguém roubou meu colar! Ah, meu telefone! Oh! Tome na ordem! Estudará a reputação do Sindicato de Justiça! Super reviravolta! Cadê o pudimzinho quando eu preciso dele? Caraca, gente. Beleza. Estávamos tentando, né? Mas nível concluído, a Arlequina e a Era, né? A Era Venenosa.
Aí aqui a gente tá vendo os troféus. A gente conseguiu realmente a parte lá das moedinhas, olha lá. Boa! A gente desbloqueou várias coisas aí pra pegar depois, pra gente revisitar a fase. Ah, eu não corro atrás dos itens secretos porque eu tô me divertindo com a história, tá, gente? Então, assim... Vamos lá. Nível concluído 1. Vilão de verdade 2. Beleza. Cadê? Nós liberamos. Quem? Era venenosa. Era venenosa, novo 52. Olha que legal. E o secreto ficou pra trás. Tudo bem. Depois a gente vai lá liberar. E é isso aí, galera. Esse episódio vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum dos novos vídeos. Muito obrigado e até o próximo. Valeu. E falou.